como é que tá? Bom dia, tudo na paz. Vou fazendo mais uma pescaria hoje, pedida do meu samuraizinho velho de guerra. Vou fazer a última pescaria com ele, que já vai ser vendido. Logo logo apresento a vocês aí o novo caiaque aí. Fala galera, começando o dia aí, pevinha na ponta da linha. Fazia tempo que eu não tava pescando, então tô voltando ativa agora. Aí já saiu o primeiro do dia, vamos que vamos. Oi? Tem nem tamanho, rapaz. Já tá querendo vir atrás da isca. Aí na patinha da GF. Olha o tamanhozinho disso, rapaz. Liberar ele aí. Já foi. Tava na patinha. E porra, bateu um balão. E porra, bateu um balão. Bem que eu deixei gravando aqui, eu ferrei, mas ele não pegou direito, tá ligado? Ele pegou no susto. crescendo, os bichinhos tá crescendo, daqui a pouco sai a butela, hein? Mais um pezinho aí, ó. Bateu? Aí sim. Vai montar o pico. Galera, Ali um pevinha bonitinho agora. Vamos nessa que tem mais. Olha galera, mais um pevinha, desce no pacote aí. Valeu. Ó o parceiro Netão ali na briga, vá. Trabalha peixe, homem. Bateu uma caranha e arrumar. Ó, e tá brigando ainda. O homem vai jogar o... É mentira, velho. Perdeu, velho. Fui pegar o pulsar, perdeu. Parada para fazer um lanche. Saiu mais um, hein? Hoje o negócio tá bom demais. Galera, infelizmente tivemos que encerrar a pescaria nesse momento aí. Eu vou narrar aqui para vocês porque o áudio não deu para entender bastante aí na gravação. A gente finalizou a pescaria aí porque acabou entrando um vento muito forte e a maré tava enchendo já. E a gente acabou desistindo, com medo de cair muita chuva e tal, essa virada de tempo não é legal, a gente tá no rio ainda. Então finalizamos o vídeo por aí, e depois daí não bateu mais nada, a gente foi pra casa. Aguarde que semana que vem tem vídeo bom vindo aí, viu? Valeu, fica ligadinho, abração.